Beleza pura! 7 de setembro é dia de reverenciar a bandeira nacional e a seleção brasileira, após 4 dias treinando aqui em Brasília, vai jogar no estádio Mané Garrincha diante da seleção da Austrália. Tenho certeza que não vai ser um jogo fácil, eles vão vir para ganhar, ainda mais dentro do Brasil, mas tenho certeza que o Brasil vai estar muito preparado para fazer o melhor. Joguei com 2 jogadores, que é o Tim Cahill e o zagueiro que jogou no Everton também, que agora não estou me recordando o nome, que são 2 jogadores que eu tive o prazer de jogar, que são muito bons. A seleção da Austrália já provou que tem grandes jogadores e que é uma seleção muito boa. Vale lembrar que a seleção australiana já está classificada para a Copa do Mundo. E o técnico Luiz Felipe Scolari está bem antenado. O que eu tenho seguido da seleção australiana é aqueles jogos das eliminatórias, e são aqueles jogadores que atuam em muitos clubes europeus, principalmente na Inglaterra, Itália e tudo. E outra coisa, é uma seleção que é formada por jogadores de bom porte físico e com bom poder de marcação. Como equipe, é uma boa equipe.